Corolla com barulho na suspensão. Bem simples de resolver. Aqui é bieleta. Vai peso no amortecedor. Aqui, ó. O problema não tá na bieleta, mas na bucha da barra. A folga que tá. Pô, tem as partes. Fica um barulho muito estranho. E esse aqui é amortecedor, esse aqui é batente, mas não é. Só a bucha da barra, apenas.